Thank mm -hmm. Começando agora mais um vídeo no nosso canal, Custódio Fla. Inscreva-se, acione o sininho de notificações e deixe o seu like. Boa tarde, a maior e melhor nação desse mundão, a nação rubro-negra. Sejam muito bem-vindos ao canal Custódio Fla. Hoje, dia 19 de novembro de 2023. Já peço a você que ainda não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, acione o sininho das notificações e deixe o seu like, que é muito importante para o meu trabalho. Nação, Flamengo aí se preparando para o jogo diante do Red Bull Bragantino, né? Um jogo muito importante para as pretensões rubro-negras rumo ao título do Campeonato Brasileiro. Flamengo que matematicamente tem chance aqui, assim como os seis primeiros colocados do Campeonato Brasileiro, né? Palmeiras, Botafogo, Grêmio, enfim. E o Flamengo aí não pode pensar em outro resultado que não seja vitória. Né, diante do Red Bull Bragantino, jogo no Maracanã, dentro de casa, com a sua torcida a favor, com todos os jogadores à disposição, inclusive o Alan e o, e o Davi Luiz, né, a Rascaeta e o Pulgário Varela, diretoria do Flamengo, pensando numa, numa, numa logística aí para trazer os jogadores, após servirem suas seleções, para estarem também à disposição para esse jogo, o Flamengo só pensando na vitória e não pode pensar de outra forma. Pela Cruz, como eu sempre trouxe desde o início dessa temporada, né? O Flamengo tentou de todas as formas, mas foi inviável pagar o valor da multa de 16 milhões de dólares, né? Só que dessa vez o jogador tá pondo na parede, né? Jorge Pablo Brito, que é o presidente do River Plate, né? Senhor Jorge Pablo v Brito e o treinador Marte já está ciente que o jogador está querendo sair do River Plate é muito agradecido está no clube desde 2017 porém o jogador é, se mostrou mais ativo nessa nessa negociação nessa intermediação de negociação e já botou contra a parede o presidente até porque eu trouxe aqui né desde o início dessa temporada que existia um acordo entre diretoria do River e o jogador, entre o presidente do clube e o jogador. Se viesse uma proposta interessante para o jogador e para o clube, que o clube não dificultaria. né? Num primeiro momento, né, na janela anterior, ele não ele não quis se manifestar, preferiu deixar as coisas acontecerem. Só que dessa vez está sendo diferente. De la Cruz está sim, né? É, fazendo exigir esse acordo é, para que o River negocie sim o seu passo com o Flamengo. O jogador quer vir para o Flamengo, já não é de hoje, né? Vale lembrar que o Flamengo tenta a contratação desse jogador desde 2021, porém 2021 2022 né, era um tanto quanto complicado, né? Mas é, 2023 aí o Flamengo intensificou e agora não tem saída, né? O jogador deixou bem claro tanto para o presidente do clube quanto para o atual treinador, substituto do Galhardo, né, que o jogador não quer ficar para a temporada 2024. Fala-se que ah, não, o Flamengo tem que esperar porque a multa baixa em 2024 não tem nada disso. São 16 milhões de dólares e ponto final. Valeu, nação. Tem outros nomes aí, só que, como eu falei, eu prefiro sempre Espera próximo da janela, porque existe muita especulação, muito jogador de empresário, muita cavada de empresário, tá? mas em relação exclusivamente ao De La Cruz, que é a prioridade, a opção número um né, do Flamengo, a situação é essa: o jogador em cima, pondo na parede o presidente do clube, deixando claro que ele quer que ele faça cumprir o acordo previamente tratado com o De La Cruz. Valeu, nação. Saudações, Brunegas. Um forte abraço, um beijo no coração. E, ó, tá carregando dela Cruz, hein? Tá carregando. Daqui a pouco tem boas notícias aí. Valeu. É é